Claro que tu estavas a dizer que nós temos que nos preparar previamente com uma equipa escolar, bem a lição para fazer o direct. Mas surge sempre algumas gafas ou pode surgir alguma coisa. Como é que nós podemos combater isso mesmo no próprio direct ou então para não transmitir certa, como é que eu ia explicar? Ansiedade. Exatamente. Insegurança para quem nos está a ver. Também combater isso de certo modo imediatamente. Porque é difícil nós reagir por vezes e confirmar a situação. Ouviram a pergunta? Sim. Como é que chamas? André, uma excelente pergunta. Uma das melhores maneiras que tens de resolver isso é com a experiência. Mas tu a experiência só tens fazendo. E tu, a partir do momento que começas a fazer, vais ter isso pela cabeça. Eu tenho. A melhor forma de contornar isto é saber que isso pode acontecer. E se acontecer, resolves com naturalidade. Eu aqui há tempos, eu tenho, vou-vos contar, dois exemplos que para mim são bons disso que estás a dizer. Uma foi quando me entrou um troll e eu fiquei, o gajo conseguiu me baralhar. Não estava à espera, nunca me tinha acontecido antes e ele conseguiu baralhar. E foi uma chatice. Se fosse hoje, eu parava e disse assim, mas vou fazer aqui uma pausazinha para resolver aqui este problema. Oh meu caro, é assim. Ou te calas e fazes comentários em termos, então vou tirar daqui. Era assim que eu resolvia o problema. Porque nós temos de ter consciência, quando estamos a fazer um direto, neste caso, estamos a falar para pessoas que estão interessadas. Porque ninguém vai deixar de ver a novela para estar a fazer uma coisa que não tem interesse. Por isso nós temos de ter respeito por essas pessoas. Ok? E temos que, meu amigo, ou te calas, ou então vou ter que te tirar daqui para fora. E é fácil. Danilo, está o problema resolvido. Outra coisa, outro exemplo que aconteceu aqui há uns tempos, Alexandre Monteiro, já ouviram falar, aquele moço da linguagem corporal? Pronto. Foi meu entrevistado também aqui há uns tempos. E aconteceu um problema, que foi um bug que aconteceu no BeLive, precisamente, em que ele não me ouvia. Eu estava a falar com ele e ele não me ouvia. Mas não dá muito tempo para ele. Ler os lábios, é difícil, não dá. Inclusive, até tínhamos uma janelinha de chat, no Bilar tem uma janelinha de chat no, na sala do back office, mas não estava a voltar. Temos que ser o mais natural possível ali e perceber que isto pode acontecer. Vocês veem, os jornalistas na televisão, que têm anos e são formados para aquilo, também acontecem nestes percalços. Acontece. A grande vantagem, isso vem com a experiência, é nós percebemos que tudo pode acontecer. E se nós tivermos já, dermos isso como adquirido, e vimos, opá, aconteceu um problema. No outro dia estava a fazer, quando estava a experimentar essa ferramenta, o Inbroadcaster. Eu estava a experimentar, estava a falar e esqueci-me de ligar o microfone. Eu estava lá, pá, não ninguém me ouvia. Entretanto, aquilo crashou. O que é que eu fiz? Reiniciei e segui bem, naturalmente. E estava a experimentar, eu estava a experimentar a ferramenta em direto, que eu nunca tinha. Basicamente fiz download da ferramenta e tinha lá. Eu assim, vamos experimentar em direto como é que funciona. Quando está a fazer direto temos de ter isto por garantido, porque a qualquer momento pode. Outra vez aconteceu no seguinte. Eu estava a carregar no botão terminar o direto e não estava a terminar coisa nenhuma. E não estava a funcionar eu. E lá enchei chouriço. É mesmo isso. Agora, depois. Outra coisa que tenho que pensar é esta. É quando vocês estão a começar, não vão ter 50 mil pessoas a ver-vos. Possivelmente, ou não está ninguém, ou está um amigo vosso que está a ver. Pronto. Nós estamos a melhor amiga dessa. Ou isso. É a boa altura para fazer as neiras. Eu acho que é muito importante esta mensagem. Não tenham medo, é evidente. Atenção. Isto não quer dizer que vão para lá a fumar um cigarro e a ver uns filhos e tal. Não é isso que eu estou a falar. Como se costuma dizer, à vontade não é à vontadinha. Agora, vocês têm que ter esta consciência, e a mim já me aconteceu vários problemas. A partir do momento que estamos a trabalhar uma ferramenta instável, como é a internet, tudo nos pode acontecer. O microfone que não funciona, a webcam que não funciona, a net que corta, o pó que começa a ladrar, eventualmente, alguém que entra pela sala dentro. É uma questão de nós podermos interiorizarmos que isto pode acontecer e não dar demasiada importância a isto.
Ok? Muito importante. Se vocês querem experimentar, não estou à vontade, querem alguém para vos... É uma das coisas, pá, felizmente já tenho experiência e as pessoas geralmente gostam de, quando são minhas entrevistadas, é a primeira vez, eu gosto, gostam de... Porque... Estou mais à vontade. E é importante, se nós estamos, imaginem, fazem um direto, duas pessoas, uma com a outra, estão as duas ali à nora, isto aumenta a ansiedade e aquilo dá para devagar. E passa isso para o audiência. Exatamente, e passa, por exemplo, se o host, que é o anfitrião, está nervoso, não está ali à vontade com a ferramenta, e o outro também não está, isto... Ou até com o próprio conteúdo, às vezes acontece também. Pode acontecer. Eu, por exemplo, no outro dia, aqui há coisa de 3 semanas, por aí, fiz um direto, é que tipo, há 10 pessoas comigo. Estou a pensar outra vez em coisas mortas, nada disso. Até online. Mas isto, do ponto de vista da gestão, é complicado, porque eu tinha, por exemplo, estar a meter e tirar pessoas. Aqui, pronto, vocês outra vez. Do direto. Vão à minha, tanto está no YouTube como no Facebook, Almas Digitais. E então estávamos a entrar pessoas e a sair, pá. Aí já é preciso ter um bocado de traquejo para estar à vontade e gerir isso. Mas a jogar confortavelmente e com o direto ao mesmo tempo. Que só era eu e tinha mais 3 pessoas online e depois mais 4 ou 5 que estavam no estúdio à espera para entrar. E aí já tens que ter. Pronto, eu ali também a minha presença era residual em termos de intervenções. Estava a agir nisto tudo. Mas é muito isto. Nós temos que perceber que o direto tem esta particularidade de que tudo pode acontecer. Temos que dar isso por garantido. Pronto, e siga. É também uma lição estudada, no fundo, é ter essa lição. É ter essa. E depois começar devagarinho. É muito por